oração, não. Vou rezar pra nós, porque tá precisando de oração, viu? Reza pra nós, reza pra nós. Nós tá no pecado, reza pra nós. Nós não presta mesmo, reza pra nós. Nós faz tudo errado, reza pra nós. Nós não vai na missa, porque a missa demora. E se vamos pro boteco, nós esquecemos da hora. Nós fica no pecado e não fica na força. Nós tá sempre com a mulher, mas nunca é a nós. Reza pra nós, reza pra nós. Tá no pecado, reza pra nós. Tá no presta mesmo, reza pra nós. Tá fazendo negócio, reza pra nós. Reza pra nós, reza pra nós. Tá no pecado, reza pra nós. Tá no presta mesmo, reza pra nós. Tá fazendo negócio, reza pra nós. Tá. Ontem a gente estava cantando na cidade de Padre Bernardo, Goiás. Eu tenho dois amigos, não, nem dois amigos, são dois irmãos que eu tenho que a vida me deu. Porque tem irmãos que a gente não tem nem tanta afinidade e que não passa de um amigo. Agora tem amigo que vira mais que um irmão. Eu queria que vocês recebessem uma salva de palmas, meus dois irmãos. Johnny e Raoni, chega pra cá, meninos! É, Gustavinho! É, companheiro! Bom demais, você tá rezando pra mim? Vai toda hora. Ó, reza porque o trem tá feio, hein? O inimigo vai derrubar a gente mesmo. Toda noite. Tudo bem? Bora cantar? Vamos, mãe. Quem você quer cantar? Alô, Timóteo, quem gosta de moda sertaneja, diga ui! Eu falei pra vocês que nós ia cantar até as 7:30 da manhã. Bom. Vamos fazer o seguinte, vamos começar assim então. Já que a gente tá em Minas Gerais, lugar das galera Ribeiro, negócio bom, diferente. Assim, eu queria mandar um grande abraço pro... Como é que é o nome do seu pai, Marcelo? Seu Pedro? Seu Pedro, nós fomos lá na casa do seu Pedro hoje. Nós comemos um frango caipira da melhor qualidade. Pai do Marcelo, valeu Marcelo, obrigado, tá? Essa, meu pai, é como a oração do seu Pedro. Chega lá pro senhor. Fica duro! Posso não? Mas qual que é essa? Vamos fazer um negócio? Ah. Solta aí, meu guerreiro! Eu quero que me
as andorinhas voltaram. E eu também voltei. O Samuelinho, no dia que deixei. Nós somos andorinhas e voam e que vêm à procura de amor. Às vezes volta pra casa ferida, machucada, mas volta pra casa batendo suas asas com grande dor. E boa andorinha, eu bati sonhando, mas foi no leilão. Porque se felicidade, porque na verdade uma andorinha voando sozinha não falta. Essa pra meter o chifre no chão e sair arando. Naquele jeito não dá nada. Porque só sofre de amor quem não tem dinheiro pra beber. Até mais ou menos com 50 centavos você resolve essa dor. Uma 51zinha com limão resolve. Você chega lá, pede um traçado, fala, me dá uma meia dose de para tudo. E queima? Queima. Cortesana. E mais meia dose de cortesana. Se não ficar bom, coloca mais meia dose de catuaba. Aí, firmou. Pé de galinha. Aí sai sangue no nariz. Da hora. Qual que é essa, vamos cantar? Fio de cabelo. Tchau, Gatinho. Valor aquele
Obrigado, valeu, Gustavo Lima. Tamo junto. Tamo junto misturado. Tamo junto misturado igual leite com café. Hoje comer mais nada, né? Feito goiabada e queijo, Gustavo Lima com as meninas. Hoje comer mais nada, chega. Valeu, Gustavo. Valeu, Ramon. Fui! Um abraço pra vocês, tá?